teremos um relato impactante, aonde a nossa escrita conseguiu conhecer uma Lupina do bem e um lobisomem maligno. Quero deixar claro, meus amores e amoras, que eu estou com a rinossinusite atacadíssima. Então, se vocês notarem alguma diferença na minha voz, peço a compreensão de vocês, porque mesmo estando com a rinossinusite atacada, estou aqui para trazer mais um relato para vocês. Sendo assim, bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Lucileia Fagiola. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no interior de Goiás, no ano de 1988, em um sítio na saída de uma certa cidadezinha que eu prefiro deixar no anonimato. Desde já eu agradeço a você o sigilo, GRP. E eu quero deixar bem claro que para você eu dei todos os detalhes, inclusive a localização do meu antigo sítio, que ainda se encontra no mesmo lugar. Eu tinha uma vizinha que se chamava Adolita, uma mulher que muitos achavam que ela era lelé da cuca, e algumas pessoas diziam que ela virava bicho. Eu achava que o povo era muito maldoso, pois sempre que ela passava em frente do meu sítio, ela era muito cordial comigo, andava como uma andarilha. Era caseira nesse sítio que ela morava, cujo dono morava na cidade e quase não vinha visitar o sítio dele. Eu conheci o dono desse sítio, pois ele era amigo do meu falecido marido. Eu morava ali no meu sítio com meus quatro filhos. Era viúva e estava vendendo meu sítio, pois eu pretendia ir para a cidade onde a minha mãe morava. Com a venda do sítio, eu teria dinheiro para comprar uma casa lá na cidade e meus filhos teriam uma qualidade de vida melhor. Sem contar que tudo ali no sítio me lembrava o meu Zezito, meu falecido marido que morreu dormindo, pois teve um derrame. Meus filhos ainda eram pequenos, uma escadinha. Era muito difícil para mim ali sozinha com ele. Eu já tinha um comprador interessado na compra do sítio, mas ele iria vir falar comigo somente no final do mês para ver se entraríamos num acordo justo, tanto para mim quanto para ele. Bom, GRP, até que esse dia chegasse, eu ia levando minha vidinha ali tranquilamente. Só que num belo dia eu escutei um mutirão passando em frente do meu sítio, na estradinha de terra. Então eu pedi para que meu filho mais velho cuidasse dos meus outros filhos e não saísse dentro de casa, que eu ia ver o que estava acontecendo. Esse mutirão tinha o padre da igreja local como líder e foram até a casa do sítio que a dona Adolita estava morando. Eu vendo a situação longe, corri para lá e perguntei o que estava acontecendo pro padre. E o padre disse que eles tinham vindo pegar a fêmea do lobisomem para queimá-la viva em uma fogueira, pois ela era do diabo. Eu falei pro padre: "Mas que história é essa, padre? O senhor não tem vergonha? A Inquisição da Igreja Católica acabou faz tempo, viu? Que negócio é esse de queimar na fogueira? O senhor ficou maluco?" Então o padre me disse: "Você não sabe quem é essa mulher, minha filha. Ela vira bicho. Você e seus filhos estão correndo perigo. Ela pode matar vocês. Ela já foi vista correndo nas redondezas da cidade na forma de fera." Eu disse ao padre: "O dono dessa casa é um homem que contribui muito com a sua igreja. E se o senhor tacar fogo na casa dele, ele não vai gostar nada da história." Então o padre me falou: "Você tem razão, minha filha. Vamos embora. Pegaremos essa demônia de outra maneira. Vamos armar uma arapuca para ela."
Lúcifer não vencerá o Deus Todo-Poderoso. Eles foram embora e eu voltei para minha casa estarecida. Como um homem de Deus podia querer queimar outra pessoa viva? E ainda colocava os fiéis para fazer esse papelão com ele? Na hora pensei, ainda bem que eu tô indo embora desse lugar, credo. Não demorou muito, dona Adolita apareceu na porta da minha casa. Eu saí para fora, sentei para conversar com ela em um banquinho que eu tinha perto da porta da minha cozinha. E começamos a conversar. Ela me agradeceu pela ajuda, pois nunca ninguém tinha defendido ela na vida. E segundo ela, eu a defendi. Aí eu disse, mas quem te contou que eu defendi a senhora? A senhora não estava ali. Aí ela me disse, eu estava sim, em cima do telhado, e ninguém me viu. Mas eu vi, e eu vi tudo. Eu comecei a dar risada e disse para dona Adolita, a senhora é esperta, hein? Mas escute bem, tome cuidado, pois eles voltarão. O padre disse que vai armar uma arapuca para a senhora. Eu achei um absurdo eles quererem queimar a senhora viva. Aonde já se viu isso? Aí a dona Adolita me disse, não se preocupa. Eles não vão me pegar facilmente. Eu sou uma puro sangue, ao contrário daquele padre falso, que é um mestiço. Na hora, fiquei olhando para a cara da dona Adolita e falei, como assim? Aí ela falou, eles têm razão, minha filha. Eu sou uma fêmea de lobisomem, mas eu não faço mal a ninguém. E o padre, que você viu querendo me queimar na fogueira, também é um lobisomem, só que a diferença entre nós é que eu nasci de um pai e uma mãe canídia, então eu sou considerada uma puro sangue. Já esse padreco de Araque é um mestiço, pois nasceu de um pai lobisomem e uma mãe que era uma humana comum, assim como você. Eu fiquei estarecida com tudo aquilo. Eu estava ouvindo tudo, mas GRP estava duro de entrar na minha cabeça. E aí a dona Adolita continuou. Como em todas as raças do universo, temos pessoas ruins e pessoas boas. Esse padre anda matando os animais e fazendo anarquia para poder me acusar. Ele se sente ameaçado comigo. Desde que cheguei aqui, ele está me perturbando. Ele disse para mim que eu invadi o território dele. Olha, minha filha, eu sei que você está vendendo o seu sítio. Você faz bem em querer ir embora daqui. Porque aqui nesse interior não tem nada de bom, só coisa ruim. Além de mim e desse padreco falso, existem muitos outros lobisomens e fêmeas de lobisomens que caminham por aí. Eu sei que você está assustada, mas pode contar comigo, eu vou te ajudar. Você me defendeu e agora ganhou uma amiga. Não fique com medo de mim, eu prometo que eu não vou te machucar. Não faço mal a ninguém. Eu nunca fiz mal a ninguém e nem vou fazer. Eu apenas me defendo de quem quer fazer o mal para mim. E não se engane, sua casa será atacada, pois você me defendeu. E o padreco de Araque vai querer a sua cabeça numa bandeja. Eu comecei a ter um ataque de nervos de RP, tremi igual vara verde. Aí ela me abraçou e disse para mim, não tema, eu vou te ajudar. Eu não sabia nem o que dizer para ela. Então eu falei, vocês são criaturas de Deus? Vieram da onde? Como um lobisomem pode se tornar padre? Então ela rindo me disse muitas perguntas. Mas vamos lá, o Criador do Universo nos criou. Somos um tipo de linhagem. Aliás, existem várias linhagens no Universo. E muitas dessas linhagens moram aqui no planeta Terra. Assim como vocês, os seres humanos. É um pouco difícil de se entender. E respondendo a sua pergunta, sim, o lobisomem pode se tornar padre. Aliás, temos canídeos até mesmo na política. E quanto menos você souber, minha amiga, melhor. O que você tem que entender é que convivemos como humanos comuns entre vocês. Eu estarei em alerta para caso a sua casa seja atacada. Não se preocupe, eu vou defender vocês. Sou muito mais forte do que aquele padre e darei um jeito nesse padre desgraçado. E depois fugirei daqui. Faça a mesma coisa. Vem do seu sítio e vai embora. Aqui não tem nada de bom para você, muito menos para os seus filhos. E o padreco lobisomem tem parentes que moram na região. Ele é meu conhecido há anos. E pelo visto, nossa batalha final
está chegando. Então eu perguntei à dona Dolita, mas ele vai querer me matar só porque eu tentei impedir ele de fazer um ato covarde? E ela me disse, sim, minha filha, ele acha que você está a meu favor. A mente de um idiota peludo do Demo é maligna. Por isso eu sei que você está em perigo, mas fique calma, estarei de vigia. E mesmo depois da minha batalha com o Padreco de Pelos, estarei à distância de olho até que você se mude daqui. Você ganhou uma amiga e eu agradeço por você ter me defendido. Você tem um coração bom e olha que eu já vi muita coisa nessa vida, mas uma humana boa como você, eu garanto que é raridade. Continue assim e com certeza o Criador vai te ajudar. Dona Dolita levantou-se, despediu de mim e foi para a casa dela. Eu fiquei impactada com tudo que ela me disse. O padre virava bicho. Fiquei a pensar. Deve ser por isso que ele tinha essa atitude tão cruel, porque eu nunca vi um padre tacar fogo em uma pessoa. Bom, GRP, decidi dissipar meus pensamentos e tratei de terminar meus afazeres. Quando chegou a noite, nada aconteceu, graças a Deus. Mas 3 dias depois, minha casa foi atacada por um ser de outro mundo. Eu levantei, pois escutei um barulho forte na porta da sala. Pedi pro meu filho mais velho ficar com os irmãos dele no quarto e não sair de lá por nada, a não ser que eu mandasse. Não era para eles se aproximarem da janela. Eles deveriam ficar deitados na minha cama rezando. Saí para fora do quarto e quando olhei pela janela da sala, eu vi um ser ali que eu quase perdi os sentidos. Aquilo era enorme. Tinha mais de 2 metros de altura, muitos pelos, pelos esses que eram avermelhados, dentes que não cabiam na boca. Aliás, você me perguntou se o padre era ruivo, e eu confirmei para você que sim, GRP, ele era ruivo sim. Mas o indicativo que realmente o Padreco era mesmo lobisomem. Aquela coisa começou a se jogar na porta da sala, e eu peguei meu sofá e empurrei na porta da sala para que assim a porta fosse reforçada. Comecei a chorar e pedi a Deus que não permitisse que aquele ser entrasse dentro da minha casa. Foi aí que eu vi ao longe algo correndo na estrada de terra. Aquilo corria rápido, parou bem de frente do meu sítio, rente à estrada de terra. Como eu estava com a luz de fora acesa, eu pude ver aquilo. Apesar daquele ser parecido com o bicho que estava ali na porta da minha sala, tinha um grande diferencial, pois aquele ser tinha seios, cintura acentuada, pelos negros, olhos amarelos, e era tão imponente quanto o bicho que estava ali na minha porta. Deduzi na hora que aquela só podia ser a dona Adolita, que tinha vindo me salvar. Então, ela deu um uivo apavorante, e o lobisomem saiu correndo na direção dela, e ambos se atarracaram. Ora ele ficava por cima dela, ora ela ficava por cima dele, até que ela o pegou pelo pescoço e o mordeu. GRP do céu, eu fiquei totalmente arrepiada vendo aquela mordida. Depois ela o soltou e ele cambaleou do chão. O lobisomem correu para o mato e a fêmea do lobisomem correu atrás dele. Eu sentei no chão e comecei a chorar. Rezei, agradecendo a Deus por ter enviado a dona Dolita. E pedi para que Deus a protegesse. No dia seguinte, à tardezinha, o padre foi encontrado morto, totalmente nu, bem longe do meu sítio. Estava com uma mordida gigantesca no pescoço, muitos arranhados pelo corpo. E aí você imagina, GRP, o alvoroço que foi, porque todos associaram a morte do padre à dona Adolita, fêmea do lobisomem. Ela foi tida como bandida maligna malvada, sendo que na verdade ela era a heroína da história. Dona Adolita sumiu. A corja, que tinha ido no outro dia com o padre até a casa da dona Adolita, voltou novamente lá, mas não achou mais ela. Eu sumi dali. Vendi meu sítio e fui para a cidade da minha mãe. Nunca mais eu vi a dona Dolita. Eu sinto muitas saudades dela. Não sei se ela ainda está viva, pois 33 anos se passaram. Mas se ela estiver viva,
e escutar os seus relatos, eu quero que ela saiba que eu sou grata a ela, pois se não fosse ela, eu não estaria aqui para contar esse relato, pois com certeza o padre lobisomem teria me matado e também teria matado meus filhos, pois nem arma de fogo eu tinha em casa, GRT. Deus sabe o que eu passei, eu não desejo nem para o inimigo, pois só eu sei o medo que eu senti vendo aquele bicho horrendo tentando derrubar minha porta. Só quem é mãe sabe o que é essa situação de impotência. Claro que se ele derrubasse a porta, eu ia morrer tentando salvar meus filhos. Mas que chance eu teria, GRP, me diga, com um ser daquele naipe? Fica me perguntar até hoje, como é que um tipo de ser assim pôde se tornar um padre? Eu fiquei chocada quando soube disso. E pior, morreu como salvador da pátria. E espero que ele esteja ardendo no inferno, já que parece que, pro mal, a grande maioria passa o pano. Ninguém viu nada, ninguém sabe de nada. Eu é que não ia dar minha cara pra bater, avisando que o padre era um lobisomem, sabendo que ele tinha familiares na redondeza. Eu amo e preservo minha família. Agradeço a você pela atenção. Você é luz e me tratou muito bem na webcam. Gratidão por narrar meu relato. Abraços a você, seus inscritos e inscritas. E lembre-se, esses canídeos estão em vários lugares. Nunca me esqueço as palavras de Dona Adolita, dizendo que até mesmo na política. Então, meus amigos e amigas, eu peço a vocês, tomem cuidado e desconfiem de tudo e de todos. Fiquem com Deus. Lucileia Fagiola. Bom, galera estrelas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras. Agradeço a minha escrita, Lucileia Fagiola, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, minha amiga querida, um resto de treva, beijos! Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual de Eu Vou Ser os Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à nossa loja, compre os nossos produtos. São produtos de excelente qualidade, com preços e planos de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao resto treva salve de hoje, que primeiramente vai para os membros do canal. Isabel Valdir, Ivete Fagundes, RG Renil, Samara Diamonde, Carvalho News. Bora dar uma força no canal no YouTube do meu amigo Carvalho News. Marcos Souza, Luz e Gratidão. Bora dar uma força no canal do YouTube da minha amiga Luz e Gratidão. E Rádio Carvalho News. Por falar em Rádio Carvalho News, todas as sextas-feiras e agora também aos domingos às 20 horas, estou na Rádio Carvalho News com o programa Sextas Assombradas com GRP. Conto com a presença de vocês, meus amores e amoras que eu amo. É só acessar o link www.radiocarvalhonews.com.br. Vocês têm a opção de baixar o aplicativo da rádio. É só ir até o Play Store do celular de vocês e digitar Carvalho News. Baixar o aplicativo. Assim vocês terão o aplicativo no celular e dessa forma poderão não só me acompanhar nas Sextas Assombradas com o GRP, como poderão acompanhar toda a programação da rádio, que eu garanto a vocês, vocês não vão se arrepender. Afinal, essa rádio eu não só ouço, como agora faço parte e recomendo com certeza. Salve também para Cláudia Motoali, suas lindas filhas, Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karina Estrelinha, Cristiane Neve, sua linda filha Yasmin Diva, do Milchi Cake, Elias André, seu filho lindo, Elson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória, Tauã, Fernando Alves Xavier, sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimari Silva, da Bahia, Alisson Cabrera do Leão e sua mãe linda, Dona Margarida, Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná, Lucel Cândido, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha, Brenda, Cici das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe, Simone Lima, Sandra Regina de Oliveira, Nilce do Lago, Fabiana Braga, Eliette Soares, Evaldo Ribas, Noemi Pastoriza, Simone Lima, Eliara Hans, Carlos Tadeu, Leide Silva, Vandilva Lima de Almeida, Brenda Lilian Correia,
Maria Aparecida, Alexandre Paiva, Regina Silva, Ulisses Vieira de Mello, Doutora Jane Lima, Fernando Macalpini, Rosinalva Floriano Gomes, Daisy Pereira da Silva, Josiane Ribeiro, Aminata Dorame, P. Silva, Dora Sinei, Letícia Goulart, Messias Messias, Adriane Rocha, Sandra Regina de Oliveira, Sandro Ragno, Chile Zafalo, Clau Maciel, Cássia Marina, Lucas Gouveia, Josué de Souza Pereira, Roberta de Souza Camargo, Sônia Rossi, Diane Anne, Danusa Gonçalves e seu filho lindo, Calil, Ana Silva, Georgia Minas, Tatiane Melo, Solimei de Oliveira, Eliana Misael, Wagner Conceição, Letícia Negrão, Beto Pulga e Ricardo Fragoso. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação, para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, a idiotice humana não tem limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um hash trava beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.